Olá, fãs do futebol brasileiro, seja bem-vindo ao canal Na Mirra do Futebol. Deixe seu joinha, seu gostei, se inscreva para dar uma moral para o canal. Vasco está em Santa Catarina para disputar o jogo pela Copa do Brasil, primeira fase, com o Marcílio Dias. O Debate Esportivo analisa o jogo, também a chegada do Vasco, os torcedores que são fãs do Vasco pelo sul do Brasil. Os créditos do vídeo é do Seleção Esporte TV da Rede Globo. Um abraço a todos e fique com o vídeo. Tem a vantagem do empate. Um empate já garante o time na segunda fase da Copa do Brasil. Davi, obrigada, viu? Obrigado. A gente vai falar boa sorte hoje. Joga fora, o Vasco carrega o passivo de algumas temporadas muito ruins na Copa do Brasil. A eliminação do ano passado desencadeou muito problema em São Januário, na segunda rodada contra o ABC, dentro de casa, nos pênaltis. Então o torcedor está com as barbas de molho, cara. Com as barbas de molho. Ainda mais sem Payet, de quem eu sou um declarado fã. Sabemos. Então, ó, Copa do Brasil. Cruzeiro eliminado. Perdeu para o Souza. Bahia classificado. Venceu o Motoclube. Isso aqui eu não falo sempre pra colocar, meu diretor, aqui, ó. Bem combinado. Vamos lá. Cruzeiro eliminado. Só explica aquele dinossauro lá no Cruzeiro, lá. Bahia classificado, venceu o Motoclube. Corinthians classificado, venceu o Cianorte. Todos eles atuando fora de casa. Vasco joga hoje com o Marcílio Dias. O Internacional joga amanhã contra o Asa. Time que tem um histórico de já ter aprontado na Copa do Brasil contra um gigante, o Palmeiras. E o Fortaleza joga domingo contra o Fluminense do Piauí. Aliás, por falar em Fortaleza, a gente vai ter hoje o Tite, zagueiro do Fortaleza, que entre os atletas que se machucaram gravemente na tentativa de assassinato semana passada no ônibus do Fortaleza, ele teve que passar por uma cirurgia para retirar estilhaços da panturrilha e ontem voltou ao clube de muletas. E vai vir contar aqui sobre o trauma e sobre como está a situação dele. Esse jogo foi adiado. Era para ser na quinta. E vai ser domingo. Para domingo, exatamente. Fluminense do Piauí. Tudo bom, Paulo Nunes? Boa tarde, senhor. Bem-vindo. Tudo bem, André. Boa tarde, Jéssica, Lédio. Boa tarde a todos. Copa do Brasil é um problema. Eu vou trazer uma situação aqui, André. É meio que meio impopular. Mas eu, como eu fui um ex-jogador e sempre fui cobrado desde o começo, desde o início da pré-temporada... E eu quero que as pessoas entendam que a gente está indo para o terceiro mês, né, já para março, de competições, de jogos, desde a pré-temporada. E eu entendo que as cobranças, às vezes, passam do ponto, né, em cima de jogadores, em cima do treinador. Eu não estou aqui dizendo que treinador tem que sair ou tem que ficar. Eu acho que treinador tem que ser cobrado desde quando começa o trabalho. O jogador tem que ser cobrado desde que começa o trabalho. E a gente está olhando assim, mas não pode, você não pode criticar muito porque é o começo de temporada. A gente está indo para o terceiro mês de temporada, né, que vai ter pelo ano. Daqui a 2 meses, a gente vai estar chegando aí a junho, a quase julho. E aí a gente não vai poder cobrar porque os jogadores já estão desgastados. Tem que tirar, tem que poupar porque está tendo muito jogo. No começo não pode reclamar, cobrar porque jogaram pouco. Aí do meio do ano para frente já não pode discutir muito porque o desgaste é enorme. E para piorar, você pode chegar em julho e agosto, só tem um campeonato para disputar. Se esses times não se encontrarem, e muitos estão vindo dos treinadores do ano passado, a gente pode aí falar do São Paulo, que tem um treinador novo, que aí sim requer mais tempo. A gente pode falar do Santos, né, com o Carille, independentemente se você está bem, que teria esse tempo, mas a maioria dos times não. A maioria dos times, na minha opinião, tem que ser cobrado sim, tem que ser exigido, porque ali na frente vai se pagar o preço. E então é no começo que você começa a ter essa cobrança, porque quando chegar lá na frente, já não tem mais tempo. Bom você trazer esse ponto, porque a gente debateu ontem, vamos trazer de novo ao debate, a situação do Fluminense. O Fluminense claramente não está jogando bem nesse começo de temporada. Eu passei um pano para isso ontem, não sei se você está falando para mim, mas eu vesti a carapuça. Não, não. Lembrando que o ano do Fluminense começou um mês mais tarde, então eu não vejo grandes problemas no fato de o Fluminense, nesse momento, estar jogando mal. Sem minhas palavras, o Fluminense não está jogando bem, está jogando mal. Quem não joga bem, joga mal. E eu, sim, tenho muita calma, mas vejo já em boa parte dos tricolores uma certa impaciência. Pô, olha o desempenho do Fluminense nos clássicos,
olha o desempenho do Fluminense em Quito. Vai ser um tema do debate de hoje. Mas antes da gente ir ao vivo para Itajaí, saber das informações do adversário do Vasco, o Marcílio Dias, esse painel aqui dos gigantes na Copa do Brasil. Todo ano, pelo menos um gigante sofre um susto daqueles. Esse ano, um já foi, que é o Cruzeiro. É uma fase traiçoeira, cara. Um jogo só, né? Traiçoeira essa fase, cara. Porque um jogo só, e pro grande é fora de casa. É. Até o técnico do Marcílio Dias comentou, pô, o Vasco já entra em classificado, que já entra com empate. Mas, cara, mas são jogos em cenários que o clube não está acostumado, às vezes cenários, entre aspas, hostis, o time da casa entrega tudo que pode. Então, normalmente não são jogos fáceis, são jogos complicados. E quando o time está nessa fase, que não é um time, nesse momento, tão poderoso assim. Senão ele só entrava na terceira, ele estava na Libertadores, ele entrava mais à frente. Então tem risco. Teve um ano que, acho que foi ano retrasado, Jéssica, caíram Inter e Grêmio. O Inter caiu para o Globo. Foi na primeira ou na segunda fase. Foi para um time de São Paulo, o Grêmio caiu. Do interior, Mirassol. Mirassol. Uh-huh. O ano passado, acho que em São Januário, na segunda fase, contra o ABC. Que o ABC é até um clube tradicional, que todo mundo conhece. Só que o ABC foi rebaixado no mesmo ano para a Série C. Então, é pressão. Porque como esses times carregam passivo, o Vasco hoje, por exemplo, não é um jogo simples para o Vasco. O Vasco foi eliminado na segunda fase ano passado. Ele carrega isso para o jogo. Então... É um ambiente muito diferente. Mesmo que não seja tão hostil, o jogo hoje é no Gigantão das Avenidas, público mais ou menos 8 mil pessoas, é aquele público de alambrado, é um público diferente. Tem muita torcida do Vasco em Santa Catarina, muita mesmo. Sei que tem em todos os estados, mas como eu vi de perto, porque morei lá, o Vasco tem uma torcida gigante lá, deve ter mais ou menos uns 1000 torcedores vascaínos. Mas ainda assim, o campo é diferente, né? É uma atmosfera toda em que o clube se prepara, o clube local. Para a cidade isso é muito importante, então a cidade inteira se envolve emocionalmente com o jogo, isso vai para o vestiário, eu acho que isso também acaba contaminando os atletas. E o Vasco, a gente está falando de um time que vem evoluindo, a gente percebe a evolução sob o comando do Ramon, mas é um time que ainda tem algumas fragilidades, ainda tem, e vai encontrar o Marcílio que vai para cima. O Vaguinho Dias não prepara a equipe para ser retrancada, pode ser que surpreenda, pode ter estudado demais o Vasco, ele poupou no último jogo do Catarinense contra o Nação, mas fez um bom jogo contra o Figueirense, testando essa equipe que é a mesma que vai jogar hoje. Então é um jogo que o time grande, nessa primeira fase, tem que entrar com muita atenção. É proibido errar. Mas essa é a questão, né? Ó, a gente vai para Itajaí agora, palco do jogo de hoje, com a Júlia Guimarães, que vai trazer as informações, o ambiente, o olhar local da cidade que hoje recebe o Vasco. Júlia, boa tarde a você, muito bem-vinda ao Seleção. Oi, Zeque, obrigada. Boa tarde para você também, para Jéssica, Lédio, Paulinho, todo mundo que está em casa assistindo a gente. Estamos na porta do Hotel do Vasco aqui em Itajaí, que tem, ó, até bandeira do clube está ali na porta. Tem também ali do outro lado da rua, vou pedir para o Brendo Fernandes, nosso repórter cinematográfico, mostrar. Tem um vendedor ali com bandeiras, com bonés também. Realmente o Vasco tem muitos torcedores por aqui e é uma atração na cidade, né? A gente vai ver até do outro lado da rua ali, bem tímido, ó. Atrás dos carros tem um flamenguista que está aqui na porta do hotel, bem pertinho também. Já foi convidado pelos vascaínos para vir aqui, para chegar mais perto, mas ficou ali do outro lado da rua mesmo. E tem um torcedor do Inter do lado dele ali também. Então, um jogo que está atraindo muita gente aqui na cidade. Bom, a gente vai ver agora imagens da chegada do Vasco ontem. No início da noite, a torcida lotou a porta do hotel. Jogadores pararam para tirar fotos, pararam para dar autógrafos também, receberam um carinho muito grande da torcida aqui em Itajaí. Muita gente mesmo aqui na porta, um vídeo feito pela nossa setorista Emanuele Ribeiro, setorista do Vasco, no GE.globo. Então foi um carinho muito grande que os jogadores receberam. E quem estava ontem aqui no hotel, só que ele estava num lugar privilegiado, é o Davi, eu vou pedir para ele chegar aqui. O Davi, ele mora, nasceu e é de Balneário Camboriú, que fica pertinho daqui. Só que ele pegou uma diária no mesmo hotel do Vasco só para ter mais acesso aos jogadores. Mora bem pertinho, poderia ir e voltar para casa, mas Davi decidiu pegar essa diária, pegou autógrafos dos jogadores, tirou foto com todo mundo, porque ele ficou lá dentro do hotel. Como é que foi esse momento para você, Davi? Histórico, vai ficar marcado para minha vida inteira. Consegui aqui com o Léo Jorginho, Léo Pelé,
Serginho, o herói do nosso... Escapamos, né, no último momento ali, ano passado. Isso aqui é Vasco, cara, um sentimento inexplicável. 2-0, né? O pai não vai, infelizmente o nosso craque não vai, mas a gente tem uma seleção. Verrete, Medel, Puma, Rodrigues, Zé Gabriel. É uma seleção, né? Pô, muito ansioso. É um momento histórico pra mim. Vai ficar, pô, marcado a vida inteira. Com certeza. Uma curiosidade sobre o Davi é que esse é o terceiro jogo do Vasco que ele assiste, né? Ele nunca assistiu ao jogo no Rio de Janeiro. Então, fora de casa, ele já viu 3 jogos. Contra o Curitiba, que foi um empate. Contra o Brusque, o Vasco perdeu de 1-0, né? Infelizmente. E agora é a vitória. Agora vai ter... Davi tá acreditando muito nessa vitória contra o Marcílio Dias. Lembrando que o Vasco tem a vantagem do empate. Um empate já garante o time na segunda fase da Copa do Brasil. Davi, obrigada, viu? A gente vai falar boa sorte hoje. A gente vai falar um pouquinho da provável escalação do Vasco, porque o time tem um desfalque importante, né? O Payet ficou no Rio de Janeiro com o quadro gripal, ele nem viajou, nem veio aqui para Santa Catarina. Por isso, o time vai ter essa mudança e também outras 2 prováveis mudanças. Adson, Rojas e Rossi devem entrar na equipe. O Payet, então, fora. João Vitor e David devem ser outros que vão ficar no banco de reservas. Bom, então o provável Vasco tem o Léo Jardim, Paulo Henrique, Rojas, Medel e Léo, um trio ali na zaga, Lucas Piton na esquerda, Zé Gabriel, Galdames e aí lá na frente, Adson, Rossi e Verrete. Esse é o provável Vasco que vai enfrentar o Marcílio Dias hoje à noite. A gente tem visto aqui na cidade, direto passa um carro aqui, o torcedor gritando Marcílio Dias, provocando o Vasco. Marcílio Dias vive uma fase muito boa, né? Tá em segundo lugar no Campeonato Catarinense, só está atrás do Criciúma. O time vai disputar a Copa do Brasil pela segunda vez na história. No ano passado, eliminou a Chapecoense na primeira fase e na segunda fase acabou eliminado pelo Maringá. O time está tratando esse jogo como o mais importante da história. A gente tem até imagens de uma camisa, da camisa que os jogadores vão usar no jogo de hoje à noite, que tem os escudos, né, dos dois times, do Marcílio Dias e também do Vasco, a data do jogo, tem copo comemorativo também. Então, é uma expectativa muito grande que está movimentando a cidade como um todo. Os vascaínos que estão podendo ver o time do coração de perto e, claro, os torcedores do Marcílio Dias que vão lotar o estádio hoje à noite. Gente, eu volto com vocês aí. Obrigado, Júlia. Daqui a pouco a gente volta a Santa Catarina. O Rodrigo Faraco vai trazer as informações do time que enfrenta o Vasco. É isso aí, Santa Catarina. Tem muitos vascaínos, muitos flamenguistas, Grêmio, Inter. São uns times bem fortes aqui no estado. Então... vai ser um jogo de muita torcida e muita atenção aí pro Vasco, que o Vasco tem que jogar bem, senão vai ser eliminado. É um jogo só, tem que abrir o olho, Vasco. Não parece uma missão simples mesmo, hein? Ah, deixa eu... Posso... Por favor. Eu acho que hoje aqui eu vou meio que contra essas colocações, porque assim, a gente tem que ter o respeito, um jogo difícil, você está jogando fora de casa... Mas você tá pintando a gente pinta uma situação que é. Vai jogar contra quem com o Vasco? Vai jogar mais Marcelo Dias? Tem que ter respeito. Mas é o passivo. Paulo. Sim, mas o LED, mas pela a gente tá fazendo colocações que parece que é uma semifinal de Libertadores, um jogo importantíssimo. É um jogo difícil como qualquer outro. E o Vasco tem que ter essa responsabilidade e tem que os jogadores sentirem essa responsabilidade, que é o Vasco. Você vai jogar fora de casa, é óbvio, 8 mil pessoas como a Jéssica trouxe. Você tem a oportunidade do empate e ainda... Mas ninguém está dizendo que não é isso. Eu acho que eles estão levando o jogo, não, como, tem um jogo que levar. Como um jogo decisivo. Não, eu estou dizendo, eu acho que não são simples para o Vasco. Não acho que seja também, não. E assim, ó, digo isso... digo isso admitindo o meu total desconhecimento pelo Marcílio Dias. Total, apenas as informações básicas, que é o segundo colocado do campeonato estadual... Digo isso mais pelo Vasco mesmo, porque o Vasco tem dificuldade até aqui na temporada para enfrentar times pequenos do Rio de Janeiro. A campanha do Vasco está longe de ser maravilhosa contra times pequenos do Rio de Janeiro. Colocando o time do Vasco no papel, ainda mais sem um jogador que faz a diferença como o Payet faz. A gente vai normalizar muito, né, as coisas, porque assim, se você analisa... A gente está falando do Vasco aqui, eu pelo menos falo do Vasco sempre assim. O Vasco evoluiu muito de julho, de agosto para cá e está evoluindo, como a gente colocou. É um time forte, é um time que enfrenta os times do Campeonato Carioca de igual para igual. É um time competitivo. É um time competitivo. Mas não é um time ainda... Não está pronto. Poderoso, como é o Flamengo, como é o Palmeiras. Mas é poderoso na história. Hoje é um time competitivo que tem evoluído. Por isso que eu acho que
Eu acho que o Vasco vai se classificar, mas eu acho que vai ser um jogo difícil. Claro que o Vasco é o favorito. É jogo difícil. Mas eu acho que não são tão simples assim, não. Eu acho que esse favoritismo é, na minha modesta opinião. Se tivesse um favoritômetro aqui. Hoje era 70, eu estou botando pouco. Eu concordo com o Paulo Nunes. Porque senão, daqui a pouco, os caras do Vasco vão enfrentar o Marcílio Dias com todo respeito, vai voltar a dizer, não, perdemos o jogo, normal, vai normalizar muita coisa o futebol. Não, não vai. Eles vão ser cobrados. O time do Marcílio, ele é formado basicamente por jogadores que se enraizaram em Santa Catarina. Exato. São jogadores do interior de Santa Catarina. Todos. E quando não joga no Marcílio, joga no... O principal destaque tem 40 anos. Que tudo bem, tá fazendo uma boa campanha esse ano. O Marcílio tá sem série para jogar. E tá jogando com um campeonato que tem o Figueirense, que não tem... Acho que só tem o Criciúma na Série A. O Marcílio venceu nesse ano todos os grandes de Santa Catarina. Venceu o Criciúma, venceu o Avaí. O Avaí empatou, venceu o Figueirense, venceu a Chape. Importante. Que estão disputando Série B e C, né? Sim. Então, assim, é isso que eu tô falando. O Cruzeiro já foi eliminado. O Paulo, mas é também uma questão estatística. O jogo difícil, André, todo jogo é difícil. Então, não, mas é uma questão estatística. Mas tem que entrar com atenção. Eu acho que o formato da competição, todo ano, ela ceifa um gigante na primeira ou na segunda fase. Sim, porque o Palmeiras já caiu pro Asa. Sim, porque você louco. O Internacional caiu pro Globo. Mas é uma coisa anormal. Isso que eu tô querendo dizer. Mas todo ano a gente vai normalizar. Mas todo ano acontece pelo menos uma coisa normal. Esse ano o Cruzeiro já caiu pro Souza. Todo ano acontece. Ano passado o Vasco não caiu em casa. Então, pro ABC, que eu acho que é um clube maior. Então. Que é um clube maior. Você tem muitos exemplos. E aí, nesses exemplos, que aí é pior ainda, porque nesses exemplos, se eu sou o jogador do Vasco, eu vou entrar concentradíssimo para não dar essa chance. Porque senão aí perder, não, mas hoje o futebol, hoje se fala assim, né? Futebol hoje é tudo igual, tudo nivelado. Se não entrar, mas na hora de renovar se não entrar concentrado, não é nivelado. Não, aí é o cara, eu acho que esse é o ponto que o Légio está falando. É a concentração de ataque. É, mas aí, na partida, um cara que saber joga no que Vasco, perder um cara é possível. Que joga no Cruzeiro, um cara que joga no Flamengo, vai entrar num jogo. Mas então como você explica que todo ano um gigante cai? Porque tá desconcentrado, porque acha que o jogo é normal, acha que é um jogo de futebol. Jogo de futebol, se você jogar jogo coletivo, o time titular com o time reserva, se você não entrar atento, focado, você não vai jogar. Então, assim, porque senão, André, a gente vai todo jogo aqui, todo negócio. Ah, não, mas perdeu porque Paulinho, o Copa do Brasil. Paulinho, você sabe para quem o Vasco foi eliminado em 2022 da Copa do Brasil? Juazeirense. Pois é. Juazeirense. Tá virando normal, então. Não, eu acho o seguinte: o caminho do Vasco para o Vasco ter menos sofrimento hoje é jogar contra o Marcílio Dias, como Olé, se a gente fosse tá jogar contra a Fluminense ou o Flamengo. As duas últimas eliminações do Vasco. Esse é Juazeirense. Em 22 foi para o Juazeirense. É isso aí. E no ano passado pro ABC. Mas qual o time que o Vasco tinha em 2022? Qual o time que o Vasco tinha em 2024? Melhorou. Agora, eu acho que tem que jogar esse jogo contra o Marcílio Dias como se fosse jogar contra o Fluminense, contra o Flamengo, com a mesma concentração. Mas não é só contra o Marcílio Dias, é contra o Marcílio Dias na segunda fase, na terceira fase. Estamos falando a mesma coisa. Time grande tem que ser assim, porque se a gente for pensar, mas ele perdeu esse jogo aí em 2022. Só que a gente tem que analisar o time do Vasco de 2022 e o time de Vasco de hoje. Você tem que analisar o cenário. O clube o cenário que, vai ser que vem mesmo. Com certo trauma dessas eliminações. O melhor jogador não entra em campo. Quem está de 2022 nesse time de 2024? Ninguém. Tem que fazer um... Eu acho que ninguém. Então, como que esses jogadores vão sentir o que passou 2022? Eu não sei se eles sentem, mas assim, eu queria... Adorei a discussão, que na teoria é claro que o Vasco tem a obrigação técnica de passar, como o Cruzeiro tinha também. É óbvio que a obrigação técnica era do Cruzeiro de passar... como a obrigação técnica hoje é do Vasco. No entanto, no mundo inteiro, não é só no Brasil, esse tipo de Copa, ele é traiçoeira, ainda mais em jogo único. Ó, eu vou rodar um breve histórico da competição, assim, das principais zebras que a gente já viu na Copa do Brasil, nas fases iniciais. Não estou nem falando Santo André chegar na final e ser campeão, paulista. Estou falando só assim, fases iniciais. O Botafogo, em 2018, caiu para o Aparecidense em jogo único. Foi 2-1 Aparecidense. Conhece o Aparecidense? Conheço, lá de Goiás. O Atlético Mineiro, em 2020, já com uma grande equipe, caiu para o Afogados de Pernambuco, empatou e foi para o pênalti. Aí era a segunda fase. O Botafogo caiu para o ABC de Natal, em segunda fase, empatou e foi para os pênaltis, terminou eliminado. O Internacional, como lembrávamos, caiu para o Globo no ano passado, na primeira fase. O Inter, que depois foi vice-campeão brasileiro naquele ano. Em 2022, o Grêmio caiu para o Mirassol na mesma fase. Mesma fase. O único 3-2 Mirassol. A dupla Grenal saiu junto.
O Vasco caiu para o Juazeirense em 22, na segunda fase. No ano passado caiu para o ABC, jogando em casa, nos pênaltis, empatou e foi para os pênaltis. E agora, a mais recente, o Cruzeiro, derrotado pelo Souza, da Paraíba, 2-0. Então você tem um histórico, assim, de só tô falando aqui de fases iniciais, né? Não tô nem citando que Santo André já aprontou, Paulista já aprontou. Você falou aí em 8 jogos no máximo, né? O 15 de campo bom do Mano Menezes. Jogos a Copa do Brasil já teve. Eliminou o Vasco. Senão daqui a pouco vai ser normal isso. A gente tá falando mais ou menos a mesma coisa. Que o Vasco tem que tratar esse jogo de hoje como o jogo mais importante do clube até o início do brasileiro. É esse jogo. Não é, desculpa, não é um jogo contra o Flamengo, contra o Fluminense. Não é esse jogo que vai trazer, deixar o Vasco com chance de disputar com certo protagonismo uma competição nacional, que vai fazer o Vasco ganhar um bom dinheiro na Copa do Brasil, se for pulando de etapa em etapa. Porque se sai de uma competição na primeira ou na segunda rodada, como aconteceu ano passado, é uma tragédia em todos os aspectos, moral, psicológica, financeira, técnica, de ambiente, de frustração do torcedor. É que jogos assim, eles tomam uma proporção gigantesca para o time da casa. Eu acho que essa é a dimensão... Você está olhando pelo prisma do Marcílio. Do Marcílio. Eu acho que essa é a dimensão que os jogadores do Vasco precisam ter. Sim, isso. O time do Marcílio, a cidade de Itajaí, está pensando no Vasco desde o ano passado. Quando o Marcílio foi... Teve sorteio. Quando o Marcílio foi montar o time, que é o Fernando Gil, é o diretor de futebol, pensava no Vasco, pensava nesse jogo, o time a ser montado. E o Vasco começou a pensar quando do Marcílio? Uma semana, talvez? Depois do sorteio. Né? Mas pensar de fato, de estudar. Jogadores, é assim. É claro que o Vasco tem a responsabilidade de vencer, até a obrigação técnica, como a gente estava dizendo. Mas é que tem outros aspectos que entram nessa parte. Só que no Carioca, o Vasco empatou com o Sampaio Correia, empatou com o Bangu, perdeu do Nova Iguaçu. Então, assim, a preocupação também é porque o próprio Vasco, quando está enfrentando os pequenos no Rio, não está deitando e rolando. Foi melhor nos clássicos que contra os pequenos. Exato. O Vasco teve dificuldade contra times pequenos. Pois é. No Campeonato Carioca. Tem que propor, ele tem mais dificuldade. Quando o time joga... Embora hoje o empate seja do Vasco. Uma competição como essa, ou um campeonato, o Elégio está falando que isso é um jogo da vida. E é mesmo. Todo jogo que o jogador de futebol joga é o jogo da vida. Porque é aquele jogo que ele tem que se impor, que ele tem que se colocar. Porque o grande time, os grandes jogadores e a grande camisa, eles se impõem nesse tipo de jogos e em qualquer tipo de jogos. Seja o Marcílio Dias, seja o Botafogo numa final de Carioca, os dois tentam se impor. Então é isso que eu quero tirar. Porque senão daqui a pouco os grandes jogadores, os grandes times só vão ser grandes nos nomes. Quando você vai enfrentar um time como esse, não tem favorito, o jogo é de igual para igual. Aí... Favorito é o Vasco. Mas eu tenho medo da resposta por causa da marra. Porque o cara tem uma história brilhante em Copa do Brasil. Marcou 28 gols, ganhou 3 edições por times diferentes, tem 2 vices. Eu tenho medo da resposta que vem, da marra que vem. Você nunca teve uma zebra na Copa do Brasil? Não, porque a gente não deixava isso acontecer. Produção, vamos procurar isso. Paulinho, uma coisa... É muito delicado de falar. É o final que eu acho que eu deveria ganhar e perdi. Concorda que vai da postura dos jogadores. Sim. Um jogo assim é da postura dos jogadores. Mas é isso que eu tô querendo colocar. Porque aí é mais uma defesa... Porque hoje em dia tudo... não pode reclamar do jogador hoje porque é começo de temporada. Aí no meio não pode reclamar porque tem muito jogo. É muita proteção, assim, no meu modo de ver isso. O jogador de futebol tem que ser protegido, sim. Mas é todo momento a gente acha alguma situação para proteger. Porque a responsabilidade, quando a gente tem como um jogador do Vasco, é de falar assim, gente, chega lá no campo e fala assim, eu respeito muito o Marcílio Dias, mas lá dentro de campo, cara, é passar por cima, é jogar. Você acha que a escalação do Vasco, parece que a gente coloque a escalação que a Júlia cantou agora há pouco, né? A nossa repórter que acompanha o Vasco em Itajaí. Você acha que essa escalação com Léo Jardim, Paulo Henrique, Rojas Medel, o Léo e Lucas Piton, Galdamés, Zé Gabriel, Adson, Rossi e Verrete, é uma escalação para chegar e impor no respeito? Sim. É? Eu acho que é. Óbvio que é. Não é. Coloca a escalação do Marcílio. É, claro que não dá para comparar. Mas é isso que eu tô querendo contar, gente. A gente vai jogar contra o Vasco, vai jogar contra outro time. Acho que o Vasco hoje tem um bom time. Um bom time não tem um elenco completo. E esse bom time precisa muito do Paier, que não vai estar em campo hoje. Agora, você tem clubes com grandes histórias, o Vasco tem uma história espetacular, eterna, grandes
grandes conquistas, mas hoje, então, consequentemente, é um grande clube do futebol mundial, do futebol brasileiro, do futebol mundial. Mas hoje não é um grande time. Ainda não tem um grande time. E eu não estou dizendo que o Vasco isso, é um excelente time. Só que o Vasco, se você for comparar, a gente assim tem que comparar. Assim mesmo, ele é o favorito. Eu vejo essa escalação aqui e ficaria muito surpreso se esse time disputar o título da Copa do Brasil. Mas esse não é o objetivo do Vasco. Estou dizendo. Eu acho que é um time bom para passar do Marcelo Dias. Sim. Bom. Mas eu vou ficar muito surpreso se esse time aqui disputar o título da Copa. Eu também te respondo isso. Eu também concordo com você. Esse time, na minha opinião, se chegar às quartas, já está indo... A régua do Vasco é clara. Isso é uma informação. A gente pode não admitir, mas a informação é essa. Estadual. Semifinal. Se conseguir mais, ótimo. Mas semifinal. Por enquanto, ele está entre os quatro. Na Copa do Brasil, você está falando? Não. Estadual. Na Copa do Brasil. Oitavas de final. Pois é isso que eu estou falando. Se conseguir, além, beleza. Mas oitava já vai ser um avanço. Então você concorda comigo que pelo menos nessas duas primeiras fases está dentro do... É essencial. Para o planejamento, sim. E brasileiro? Entre os dez. Acho difícil com esse time. Entre os dez. Acho que dá para... Diz que é impossível. Mas esse não é o time acho também que do Vasco. Dez, né? O Vasco não, tá com... vai contratar mais gente. Estou dizendo com o que o Vasco tem hoje. Entre os dez. Mas acho que o objetivo pé no chão, beleza. Não, essa é a estratégia. O objetivo pé no chão. Ano que vem vai ser outra estratégia. É essa estratégia que eles traçaram para esse ano. Torcedor pode não gostar. Avisaram a torcida do Vasco nisso? Não, então, torcedor pode não gostar, mas, cara... Como é que você vai avisar? Olha só, vai vender o quê, cara? Vai vender lenda do Boitatá? Vamos ver a torcida gigante igual do Vasco. Você acha que tem que anunciar no começo do ano? A torcida gigante igual do Vasco, ela não pode. Aqui também, cara, assim, surpreende, né? Por exemplo, a gente não esperava, sinceramente, que o Grêmio fosse vice-campeão no ano passado. Que o Botafogo tivesse a campanha que teve. Que o Inter fosse vice-campeão. Vice-campeão Grêmio não, mas em quinto, em coisa ali, eu esperava. Eu não esperava. Mas vice foi uma surpresa. Que o Corinthians de 17 levantasse a taça, às vezes, cara, as coisas se encaixam, acontecem. Ainda bem, porque às vezes até encaixa muito mais. Começa o ano, você diz que tem o melhor elenco e acaba a temporada. Às vezes encaixa, e às vezes encaixa muito e ultrapassa até a sua expectativa. Agora, quem aqui ia dizer que na Alemanha o campeão ia ser o Leverkusen? Pois é. Que o Girona ia ser o perseguidor do Real Madrid. Ainda bem, né, cara, que as surpresas acontecem. Ainda bem, na Espanha. É isso. Mas eu acho que o torcedor do Vasco, a maioria, entende isso. Entende. Ele sabe que... O principal objetivo agora é não passar para o perrengue como passou no passado, cara. E como tem passado nos últimos anos. E vai evoluindo. Hoje tem um time melhor que tinha em 2022. Eu acho que tem um time melhor que tinha em 2023. E vai tentar melhorando a cada ano. Não adianta ficar vendendo ilusão, cara. E essa já é uma boa ilusão. O time está melhorando, o time está crescendo, os investimentos estão aparecendo. Agora não vai sair ganhando tudo, cara. Eu acho que tem que disputar tudo, tem que competir em tudo. Eu acho que esse ano o time está dando indício que ele vai ser competitivo. E eu acho que isso aí já é um passo largo. É isso aí, amigos. Espero que tenham gostado do vídeo. Como o Led falou, não adianta vender ilusão ao Vasco, né? Que o Vasco não é aquele time todo que vai chegar ganhando tudo. Tem que abrir o olho, senão vai ser eliminado pelo Marcílio Dias, pela Copa do Brasil. Então tem que ficar esperto nesse jogo. O Vasco tem um bom time, bons jogadores, mas como aconteceu com outros clubes e outros anos com o Vasco, se não cuidar, pode ser eliminado. Tem que entrar com salto baixo, jogar muita bola, porque senão pode ter uma grande surpresa. Um abraço a todos, deixe seu joinha, seu like para ajudar o canal a crescer e se inscreva aí para dar uma moral pro canal. Um abraço a todos, até o próximo vídeo.